Seja linha, chapéu ou botão, não importa, aqui na Kairós tem de montão. Vem pra cá, Kairós Navegamentos, há 25 anos aqui em Joinville, atendendo todo o norte catarinense com a maior variedade de linhas, botões, aviamentos. Agora uma segunda loja também no bairro Iriniu. Bom dia, Daiane. Bom dia, tudo bem? Me fale um pouquinho mais da Kairós. Então, a Kairós ela tem 25 anos na parte de aviamentos, agora com a segunda loja, né, que foi um sonho realizado, para poder bem atender o cliente lá na parte do aventureiro. Kairós Aviamentos tem botão, tem zippers, atende facção, amiga costureira. Aqui tem a maior variedade e o melhor preço. Com certeza. Até aquela cliente que tá lá na casa dela com uma roupinha meio defasada, quer dar uma modificada, não tem dinheiro para comprar uma nova, vem para cá que a gente faz uma solução. Melhor preço e sai com a roupa novinha. Tanto na parte de tecido, quanto os emborrachados, apliques e uma variedade grande de material. Desde cianinha, tecido, linha, tudo. Kairós Aviamentos, agora são duas lojas na cidade. Hoje eu estou aqui na Inácio Bastos, bem no centro. Número do prédio? 352. Telefone da loja? 3455-1697. O WhatsApp para poder bem atender no 991-13-3886. E agora na Rua Cegonha, né, que é um privilégio, pelo WhatsApp também, 988-864811. Vem pra cá, Kairós Aviamentos. Não importa se é linha ou botão, aqui na Kairós tem de montão. Vem pra cá. Bora.